Alguém do céu está tentando se comunicar contigo sobre uma pessoa que vai mudar a tua vida para sempre em 2023. Essa pessoa entrará na tua vida como um milagre e tua vida será inundada de bênçãos e milagres inesperados de uma maneira que nunca esperaste. Clique em gostei se acreditas nisso. 6 razões pelas quais deves confiar em Deus. Ele conhece-te pelo teu nome. Ele lutará as tuas batalhas. Ele sempre pensa no teu bem. Ele tem planos melhores para ti. Ele é teu refúgio nos momentos de necessidade. Ele está sempre contigo. Jesus diz, portanto, eu vos digo, tudo o que pedirdes em oração, crede que o recebereis, e tê-lo-eis. Marcos capítulo 11 verso 24. Digita 1111 se acreditas nisto. O teu momento está chegando. Está prestes a acontecer para ti, tu sentes isso. Tantas bênçãos estão perto. Continua a acreditar, a orar e observa a tua vida mudar para melhor. Assiste a este vídeo até o fim para receber as bênçãos de Deus. Em cada família há alguém que quebra o ciclo de viver de salário em salário. A pessoa da tua família que está a ler isto irá tornar-se um milionário em breve. Digita 222 para afirmar. Deus diz que choraste tantas vezes em privado, mas agora Ele está prestes a abençoar-te publicamente. Ele viu as tuas lutas, viu as tuas lágrimas. Confia nele, pois para cada lágrima Ele tem uma bênção para ti. Ele ajudou-te antes e pode ter certeza de que Ele está a ajudar-te agora. Ele estará sempre contigo no futuro. Amo-te. Digita, amo-te Deus. Não estejas ansioso por nada, mas em tudo, pela oração e súplica, com ação de graças, apresenta os teus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os teus corações e as tuas mentes em Cristo Jesus. Filipenses capítulo 4 versos 6 e 7. Um médico pode salvar a tua vida, um advogado pode defender-te na vida, um soldado pode dar-te uma vida pacífica, mas somente Deus pode dar-te uma vida eterna. Os teus anjos estão sempre a vigiar por ti e reconhece que este é um momento crucial para ti. Uma grande mudança positiva está a caminho nas tuas finanças, relacionamentos, carreira e saúde. Algo maravilhoso está a caminhar na tua direção. Espera por tempos incríveis, relacionamentos maravilhosos, aventuras surpreendentes, felicidade e crescimento. Estás pronto? Digita sim se estiveres pronto. Querido Deus, toca no corpo da pessoa que está a assistir a este vídeo com uma cura, encontra amor verdadeiro para ela e abre novas portas de bênçãos. 7 mensagens de Deus para ti. Prosperarás. Sorrirás novamente. A tua tempestade acabou. Encontrarás paz em Deus. Estás perdoado. Estás seguro com Deus. És amado. Algo bom está a caminhar na tua direção, em boas notícias, bons momentos, bons relacionamentos, boa saúde e bênçãos que mudarão a tua vida. Digita 333 para reivindicar isso. Deus diz que se estás a ver isto, significa que estás prestes a ter uma segunda chance na vida. Uma segunda oportunidade para viver uma vida dos teus sonhos. Não percas esta oportunidade. Deus diz que precisas da sua paz, não daquelas bebidas. Precisas do seu amor, não dessas drogas. Ele vai consolar-te e prosperarás na vida. Digita 222 se precisas disso. Estás a atrair um amor verdadeiro para a tua vida. Todas as áreas da tua vida estão a florescer com boas vibrações. Estás prestes a ser mais feliz do que nunca. Estás a entrar num novo e poderoso capítulo da tua vida. Não tenhas medo, os teus sonhos tornarão realidade e as tuas bênçãos multiplicar-se-ão esta semana. Digita 1212 para receber as bênçãos. Notícias de última hora, e amanhã de manhã, Deus vai enviar-te um milagre que cancelará todas as tuas preocupações na tua vida. Reclama-o agora. Oi,
Só queria dizer que és incrível e tudo vai correr bem para ti porque mereces uma vida maravilhosa sem preocupações. Deus não quer que tentes mais, Ele quer que confies nele mais profundamente. Para de tentar e começa a confiar, isso vai mudar tudo em ti. Digita 555 se confias em Deus. Deus diz, parabéns, as portas do amor estão a abrir-se, melhores finanças estão a chegar para ti. Assim como o açúcar atrai, assim as tuas mãos devem atrair dinheiro. Compromete-te com o Senhor em tudo o que fazes, e Ele estabelecerá os teus planos. Esta é a tua temporada de ressurgimento. Deus vai restaurar tudo o que o inimigo roubou. Vais recuperar a tua paz, a tua prosperidade e o teu propósito. O que perdeste está a voltar multiplicado por 10 vezes. Digita 777 se acreditas nisto. Os teus anjos dizem que a tua vida amorosa, financeira e espiritual irá florescer nas próximas semanas. Não percas a esperança, quando pensares que acabou, Deus envia-te um milagre. Algo estressante está prestes a sair da tua vida e será substituído por uma bênção. Reclama-a com fé. Digita 4044 para reivindicar. Deus diz, para de pensar demais. Se for a vontade de Deus, acontecerá e nada o impedirá. Se não for, Ele tem um plano melhor para ti. Tem fé em saber que, de repente, encontrarás as pessoas certas, a tua saúde melhorará, portas que estavam fechadas agora se abrirão, alcançarás os teus objetivos e as tuas orações serão atendidas. Deus diz que Ele vai curar-te, tornar possível o impossível na tua vida. Não percas a tua fé nele. Digita 1010 se confias nisto. O teu tempo difícil vai terminar até o fim desta semana. Prepara-te para um novo e maravilhoso começo. Algo está a caminhar para a tua vida que mudará completamente tudo de forma muito positiva. Isto é um sinal de que só porque algo não está a acontecer para ti agora, não significa que nunca acontecerá. Deus tem planos melhores para ti no futuro. Digita 1717 se acreditas nos planos de Deus. Deus diz que vai celebrar algo realmente especial em breve. Parece quase fora deste mundo, de repente acontecerá contigo. Prepara-te para aceitá-lo, pois acontecerá. Às vezes, eu atraso te destruo os teus planos para garantir que o caminho para o teu destino seja seguro e claro. Digita 999 se confias nisto. O Senhor te guardará de todo mal, Ele cuidará da tua vida. O Senhor cuidará da tua saída e da tua chegada, agora e para sempre. Salmo 1:2:1:2.7 verso 8. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Romanos capítulo 8 verso 28. Querido Deus, dá-me força para entender que a vida não é justa. Ajuda-me a superar o pensamento distorcido que me afeta às vezes. Ajuda-me a recorrer a ti em todas as fases da vida. Ajuda-me a amar como tu amas, a perdoar como tu perdoas. Tu chamas-nos a trazer outros a ti, mas o meu orgulho às vezes atrapalha. Ajuda-me a deixar o meu orgulho de lado para que eu possa fazer a tua vontade. Amo-te.